Eu sou daquele tipo de pessoa que, se precisar, tira até a roupa do meu corpo pra poder te ajudar. Tá precisando conversar, desabafar? Eu tô aqui pra te ouvir e também te aconselhar. Tá sem grana? Duro você não vai ficar, não. Tá sem lugar pra dormir? Eu vou fazer de tudo pra te ajudar. E ainda assim, tem gente que age de má fé comigo.